estudantes do sexto ano. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a professora Débora. Bom, vou começar pedindo que você organize o material necessário para a aula de hoje. Ou seja, separe lá um caderno ou folhas para anotação, lápis, borracha, apontador, uma caneta e, se você tiver, um dicionário. Em seguida, escreva a data de hoje, o número da nossa aula e o nome da nossa disciplina. Eu aguardo! Voltamos e vamos começar relembrando o que estudamos na aula anterior. Vejam, fizemos na aula anterior uma comparação entre textos. Começamos discutindo sobre as superstições populares. Em seguida, estudamos a origem dessas superstições, em especial a de que apontar estrelas causa verrugas nos dedos, né? Vimos também a explicação científica, né, sobre o surgimento das verrugas no nosso corpo. E fizemos a comparação desses três textos. Já no finalzinho da aula, trabalhamos com o cartaz de conscientização sobre o trabalho infantil. E é com essa temática que nós vamos dar sequência, nós vamos dar continuidade às nossas aulas. A professora trouxe aqui hoje, então, para que a gente possa continuar refletindo sobre a relação entre os textos, cartaz de conscientização, e vamos compará-lo à informação com a qual terminamos a aula anterior. Então, acompanhe a leitura com a professora. Segundo a Organização das Nações Unidas, mais de 100 milhões de crianças estão trabalhando no mundo. O trabalho infantil, além de ser contra a lei, prejudica o desenvolvimento do corpo e da saúde dessas crianças. Quero então que você observe o cartaz que está na tela, né, e procure relacioná-lo à informação que nós trouxemos, né, de que maneira o trabalho infantil é abordado nos dois textos, né, no texto que traz as imagens e também o slogan e nessa informação em particular. Então, nessa atividade agora, o que é que eu quero que você faça, né? Leia novamente os dois textos e procure pensar
Que relações podemos estabelecer entre as ferramentas que aparecem no cartaz e o trecho? O trabalho infantil, além de ser contra a lei, prejudica o desenvolvimento do corpo e da saúde dessas crianças. Então, eu estou pedindo nesse momento que você relacione a imagem ao texto, e em especial a esse trecho selecionado. De que maneira eles estão conversando aí, certo? Eu vou dar um tempo para que você reflita, execute e nós já voltamos para conferir. Bem, voltamos. Deu tempo para que você fizesse? Bom, se não deu, não tem problema. Vamos pensar juntos sobre essa questão. A pergunta é: que relações podemos estabelecer entre as ferramentas que aparecem no cartaz e o trecho, o trabalho infantil, além de ser contra a lei, prejudica o desenvolvimento do corpo e da saúde das crianças? A resposta já está na tela para que você possa refletir. Tanto as imagens das crianças com as ferramentas, quanto o trecho em destaque, ressaltam os malefícios do trabalho infantil, né? Os dois textos, né? O cartaz de conscientização e essa informação, eles nos mostram ali, falam sobre o prejuízo, né, da criança que trabalha e deveria estar estudando, aprendendo, crescendo, enquanto está na infância, certo? Bom, vamos continuar pensando sobre essa temática das crianças. E eu trouxe aqui um novo texto, então. Trouxe para vocês uma obra de arte, uma tela. E eu vou pedir que, para nós começarmos a conversar sobre essa tela, você analise as imagens, observe, né, o que, que as crianças estão fazendo nessa obra. Essa obra é de Ivan Cruz. Então, quero que você observe o que é que elas estão fazendo, né? Que ações elas estão desenvolvendo, né? E, a partir da observação dessas imagens, você daria qual título para essa obra de arte? Então, eu vou dar um tempinho para que você analise essa obra de arte, procure identificar as respostas para essas questões
e nós já voltamos para pensar juntos sobre isso. Voltamos, vamos pensar juntos então sobre essa obra? Bom, eu espero que você tenha percebido que as ações, né, o que, que essas crianças estão fazendo? Essas crianças estão brincando, né? Então, essas imagens do quadro do Ivan Cruz, né, elas mostram crianças brincando, certo? E que tipo de ações, que brincadeiras elas estão desempenhando, né? Brincadeiras como amarelinha, perna de pau, roda. Elas estão soltando pipas, andando de patinete e outras aí que você pode ter percebido. A próxima questão era, né? A partir da observação dessas imagens, você daria qual título para essa obra de arte? Vejam, eu quero que você perceba que o título, ele tem que estar relacionado ao conteúdo, ao assunto, às imagens apresentadas. Então, vejam, pode ser que você tenha dado um título diferente do que o que a professora trouxe, que é o nome dado à obra pelo próprio autor, certo? O nome da obra, então, né, poderia ser Brincadeiras de Criança. Eu havia tampado aqui o nome da obra e agora você pode observar, né? É Brincadeiras de Criança, certo? Tudo bem? Vamos conhecer um pouquinho sobre esse autor, Ivan Cruz? Vejam só, né? Ivan Cruz, ele também é pintor, escultor, artista plástico e advogado. Nasceu no Rio de Janeiro em 1947. É muito conhecido por retratar as brincadeiras infantis. Nas obras do artista, o movimento e as cores intensas dão vida às figuras humanas, sem feições. Assim, cada pessoa pode se imaginar nas cenas retratadas e dar asas à imaginação a partir das memórias pessoais. Eu não sei se você reparou quando você estava analisando essa obra de arte, que todas as crianças não tinham feições,
Essa é uma característica das obras desse autor. Ele tem uma coleção toda, né, de obras sobre as brincadeiras infantis. Mas os personagens das obras não apresentam feição, né? E aqui está explicando por quê. Porque ele quer que o leitor possa se colocar no lugar desse personagem. Tudo bem? Bom, agora então eu quero comparar com você. Vamos pensar sobre a imagem do cartaz de conscientização que nós vimos inicialmente e essa obra. Você deve ter reparado que ambos, né, apresentam crianças, trazem imagens de crianças. Mas a forma como esse assunto, né, a criança, como esse personagem é apresentado nos dois textos é a mesma, né? Observe o uso das cores, observe as atividades que eles estão desempenhando e então responda a próxima questão que eu trouxe para vocês, certo? Você vai identificar as questões como verdadeiro ou falso. Tá simples para você pensar aí, para você realizar a leitura. Então eu vou dar um tempo e nós já voltamos. Voltamos, vamos pensar juntos então? Vamos comparar esses dois textos juntos? Vamos então ler a primeira alternativa que nós temos. O texto 1 traz a imagem de uma criança jogando bola para contrapor as demais imagens que fazem alusão ao trabalho infantil. Então, essa alternativa é verdadeira. Você pode observar, né, no primeiro cartaz, no texto 1, que a criança que está em frente às demais, ela está jogando bola, enquanto as outras também estão ali enfileiradas, mas estão carregando instrumentos de trabalho, certo? E a alternativa B? Apenas no texto 2, as brincadeiras infantis estão representadas. Analisando os dois textos, é só no número 2 que há crianças brincando? Essa alternativa é falsa. Embora no primeiro cartaz, né, no primeiro texto, tenha uma criança com a bola,
É retratado aí uma brincadeira infantil. Vamos então analisar a questão C. As cores escolhidas para retratar as crianças no texto 1 e as usadas no texto 2 transmitem sentimentos antagônicos, tristeza e alegria. Fico curiosa para saber o que é que você respondeu nessa alternativa. Eu espero que você tenha percebido que no cartaz de conscientização, as crianças estão representadas em cor escura, ou seja, né, como se elas estivessem apagadas ali, né? Não dá para ver a alegria delas ali. Já no cartaz de número, já na obra de arte de número 2, há muitas cores, há muita vida, muita alegria representada. Então, essa alternativa é uma alternativa verdadeira, certo? Agora, quero conversar com você sobre as brincadeiras representadas nessa obra de arte que nós vimos, né? Você costuma brincar? Você ainda brinca de algumas daquelas brincadeiras? Bom, quero refletir com você o seguinte. Será que toda brincadeira é divertida? Bom, vamos pensar, vamos começar pensando, analisando essa imagem que eu trouxe aqui para vocês. Você conhece essa brincadeira? Você conhece esse brinquedo? O que é que você consegue observar nessa imagem? Bom, observe que essa imagem me traz a figura de uma pipa. E é uma pipa que está pairando no ar. A pipa é uma brincadeira, né, comum entre crianças, jovens e até adultos, né, hoje em dia. Né, existem até adultos que ainda hoje soltam pipa. Essa imagem que eu trouxe também faz parte de um cartaz de conscientização, como o que nós vimos anteriormente sobre o trabalho infantil. Mas aqui, será que está falando sobre qual assunto, sobre qual temática? Será que está falando sobre o trabalho infantil? Vamos observar esse cartaz na íntegra? Vejam só, nós temos aqui o terceiro texto que vamos trabalhar. Se liga na lei. Pipa é pura diversão. Não deixe o cerol acabar com a brincadeira. E aí, Lei Municipal 4.939 de 2019. Quero pensar com você, então, na primeira parte desse cartaz. Que relações será que nós podemos estabelecer entre se liga na lei e pipa é pura diversão? Se a pipa é pura diversão, o que será que tem a lei a ver com isso? Esse hashtag se liga na lei está querendo nos chamar a atenção para qual detalhe será, né? Vamos pensar sobre isso? Veja, nós podemos inferir que talvez o ato de soltar pipa não seja somente pura diversão. Possa se tornar contra a lei ou perigoso? Será que tem algum momento, tem algum problema, pode haver algum problema em soltar pipa? Se nós continuarmos lendo e analisando o cartaz, nós vamos ver então a relação entre esse se liga na lei. Então existe uma lei que regula, né, essa atividade, essa brincadeira de soltar pipa, né? Então provavelmente a lei deve tratar dos direitos e deveres implicados na ação de soltar pipa. Vejam, se continuamos a leitura do cartaz, nós vamos observar ali que ele está falando sobre o cerol. Não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Então, provavelmente, o cerol é o que pode tornar o ato de soltar a pipa perigoso. Você sabe o que é cerol? Você conhece o cerol? Sobre essa questão que eu quero pensar com você agora, então. A proposta agora é: releia o trecho com atenção. Não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Observem que está destacada a palavra cerol. O que é que eu quero que você faça agora? Marque a alternativa cuja explicação pode substituir a palavra que está em destaque, ou seja, cerol, sem alterar o seu sentido. Nós temos aqui várias alternativas.
Se você tiver tempo de procurar num dicionário aí na sua casa, você vai ver que existem diferentes significados para a palavra cerol, né? Mas qual desses significados é o adequado para a situação em que estamos falando, para ser usado, né, nas rabiolas das pipas? Então eu vou dar um tempo para que você faça a pesquisa, né, consulte aí um dicionário, ou até mesmo alguém que esteja aí junto com você em casa, e assinale a resposta correta. Nós já voltamos para conferir. Tudo bem, voltamos. Vamos conferir então. Não sei se você conseguiu aí procurar o significado do cerol que estamos usando nesse cartaz, né? Mas a professora trouxe aqui para vocês então o significado, né? Então, nesse caso, o cerol é uma mistura de vidro moído, né? Que é colocada, que é grudada, né? No fio da pipa. Certo? E qual é o objetivo de se fazer vidro moído com cola, né, e colocar no fio da pipa? É cortar as pipas dos colegas que também estão no ar, né, as pipas que estão no ar, né, isso aí é um campeonato, é uma competição. Então, nós temos aqui, a professora já colocou no quadro, ó, pelo menos 4 sentidos, né, para a palavra cerol, né? É um substantivo, porque é o nome, né, de algo que existe, né? Um substantivo masculino, a gente fala o cerol, né? Mas no nosso caso aqui, vai se aplicar o número 2, né? Uma mistura cortante, que feita com vidro moído e cola, é passada na linha das pipas para cortar no ar as linhas de outras pipas. E aí você pode me perguntar, mas professora, por que que existe uma lei que proíbe o uso do cerol? E a resposta está nessa próxima tela que nós vamos ter. Aqui, a professora fez a seleção de algumas notícias só para você ter uma ideia do perigo que é usar cerol. Vejam só essas notícias aqui. Motociclista morre após ser atingida por linha de pipa com cerol. Jovem de 23 anos morre após ser atingido no pescoço por linha de cerol.
Homem fica ferido ao ser atingido por linha com cerol, certo? Então vejam, mas como que a pipa que está no céu vai atingir as pessoas que estão na rua, né? É, muitas vezes pipas ficam enroscadas entre postes, pipas ficam enroscadas em árvores, ou mesmo, né, as pessoas estão soltando pipas em lugares urbanos, né? E a linha da pipa é invisível, né? Então o motoqueiro que passa, o ciclista, não vai perceber, certo? E aí nós temos então a razão da proibição do uso de cerol, certo? Bom, voltando agora à análise da campanha de conscientização. Só para nos lembrarmos um pouquinho de outras aulas que já vimos, né? Como é que a gente elabora uma campanha de conscientização? O que é que faz parte desse gênero textual? Então observe com a professora aqui, né? Nós temos primeiramente um hashtag se liga na lei e temos lá, pipa é pura diversão. Então aí nós temos o slogan, né? O que que é um slogan que todo cartaz de conscientização tem? É aquela frase de efeito que vai procurar chamar a atenção do leitor para o assunto que o cartaz está trazendo. Em seguida, nós temos ali, né, informações complementares, né? Então, não deixe o cerol acabar com a brincadeira. E aí temos ali a lei municipal, né, que traz as informações da proibição do uso de cerol. E, por último, temos ali o órgão que elaborou a campanha. No caso, essa campanha, né, foi elaborada pela prefeitura de uma cidade chamada Osasco. Tudo bem? Bom, quero continuar então refletindo com vocês sobre o conteúdo dessa campanha. Vamos pensar agora no slogan da campanha, certo? Então eu quero que você analise: pipa é pura diversão. Esse slogan dessa campanha, tá? Sobre ele, o que é correto afirmar? O que é que eu posso entender desse slogan? E o que é que eu não posso afirmar? Então, identifique nas alternativas o que é incorreto falar sobre esse slogan. Leia com atenção, observe, analise as alternativas e marque aquelas que forem incorretas, que não podem ser afirmadas sobre o título. Um tempo para que você execute, leia com atenção e nós já voltamos conferir. Thank you.
Vamos então pensar juntos sobre esse título e o que nós podemos compreender desse título? Então acompanhe lá com a professora, né? Primeiro vamos fazer uma leitura, né? Pipa é pura diversão. Quando lemos esse texto, né, esse slogan, nós podemos afirmar que apenas pelo slogan é possível identificar que soltar pipa não é pura diversão? Vejam, apenas pelo slogan nós não podemos perceber isso. Nós estamos discutindo que há perigos em soltar pipa devido ao cerol, mas quando a gente vê o cartaz todo, se nós lermos só o título, só o slogan, a gente não tem essa ideia de que o cartaz vai falar sobre esse assunto. Então, se era para nós marcarmos as alternativas incorretas, nós já sabemos que aqui nós temos uma alternativa incorreta. Vamos ler agora a alternativa B. O slogan antecipa o tema que será abordado na campanha de conscientização. Sim, né? Ele vai falar sobre a diversão de soltar pipa, sobre a brincadeira de soltar pipa, certo? Então, essa alternativa está correta. Letra C. A partir da leitura do slogan e das informações complementares, infere-se, né? Entende-se que a campanha está conscientizando o leitor sobre os perigos de soltar pipa. Sim, essa alternativa está correta. Letra D. O slogan e a imagem central não são complementares. Não, então essa alternativa está errada, né? Porque nós vemos ali, né, que o slogan soltar pipas é pura diversão e a imagem do cartaz, que é uma pipa, né, no ar, né, eles são complementares. O slogan fala de pipa e a imagem é uma pipa. Tudo bem? Certo? Bom, vamos continuar pensando sobre esse assunto então. Agora, eu quero pensar com você, né, sobre a finalidade dessa campanha de conscientização. Então, eu quero que você responda aí no seu caderno. Em sua opinião, que ações a campanha de conscientização pretende mobilizar no leitor ao inserir a informação? Não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Thank you.
voltamos. Vamos conferir então a sua resposta, vamos fazer a correção dessa atividade? Então, primeiro vamos fazer a leitura das três opções, né? Então, essa campanha, né, pretende mobilizar no leitor ao inserir a informação: não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Mobilizar que tipo de ação, né? Letra A, estimular a mudança de comportamento no público-alvo. Letra B, simplesmente não deixar a brincadeira de soltar pipa acabar. Ou estimular o público-alvo da campanha a brincar mais. Vejam, se eu tenho ali a informação, não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Então, eu estou falando ali de um problema que pode acontecer. Então, o que é que eu estou querendo aí, né? Estimular a mudança de comportamento no público-alvo. No caso, qual é a mudança pretendida? A mudança é que quem costuma soltar pipa, deixe de fazer, deixe de usar o cerol nas suas pipas. Tudo bem? Vamos continuar pensando sobre esse assunto? Já vamos aí nos encaminhando para o finalzinho da nossa aula e vamos pensar agora sobre a seguinte questão. É possível afirmar que o cartaz de conscientização traz um apelo emocional ao contrapor a ideia presente na primeira oração: pipa é pura diversão, com a apresentada na segunda parte do cartaz, né? Não deixe o cerol acabar com a brincadeira. Voltamos, vamos conferir então, vamos pensar sobre as respostas possíveis. Bom, primeiramente, né, eu gostaria muito que você tenha conseguido perceber que há um apelo emocional nessa campanha, né? Vejam, por que que há um apelo emocional? Porque o cerol, além de cortar a linha de outras pipas, pode causar ferimentos em quem está brincando ou em outras pessoas alheias à brincadeira. Então, né, o autor dessa campanha, ele está apelando para o lado emocional das pessoas, né? A pipa é para ser pura diversão, não pode colocar outras pessoas em risco, certo? Bom, eu espero que você tenha gostado da aula de hoje, eu espero você para as próximas aulas, certo? Cuidem-se e até mais!